Ora boas pessoal, eu sou o Diogo e bem-vindos ao segundo episódio desta série Let's Play Minecraft. Bem, como eu vos disse no primeiro episódio, na parte final, que esta casa já deveria estar acabada quando eu estivesse a filmar o segundo episódio, mas eu pensei que seria algo injusto para convosco fazer esta casa em off-camera. Fazer a casa sem vocês verem. Por isso, eu vou fazer agora. Vou acabar. A gruta, a mini gruta, já está feita. O chão a condizer e tal. Eu acho que vocês vão gostar. Bem, mas não estou aqui para agradar a ninguém. Por acaso estou a agradar a vocês. Não sei porque é que eu disse isto, mas ok. Ok. 22. Temos que fazer aqui os nossos materiais. Materiais, tipo, as nossas ferramentas. Vamos aqui então buscar areia. Vamos ver quanta areia nós precisamos. Bem, então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 23, 18, 19, 20, 21, 23, 23. Vamos lá então. Areia. E vocês devem estar a perguntar, mas para que é que vai servir a areia? Bem, a areia serve para fazer o vidro. O vidro é para a janela. Pois. E tal. 24. Já está. Outra das coisas que devíamos ter procurado antes era o carvão e madeira. Bem, temos que ir àquela gruta. Aquilo não é bem uma gruta, é mais um esconderijo. E vou levar isto tudo comigo. Tem carne, tem. Vamos então aqui entrar. Penso que está assim uma coisa bonita aqui. Fixe. E vamos então acabar assim para baixo. Bem, estamos aqui a acabar para quê? Bem, estamos aqui a acabar para arranjar pedra. E então, vamos pôr isto aqui. Fazer então uma picareta de pedra. Pá. Não, uma espada. Pedra. Fazer mais o que de pedra? Mais outra picareta. A espada fica aqui. Fazer um recurso. Mais as sapinhos aqui. As sementes também. A comida mete-se aqui. Aqui em cima, pedra mete-se para aqui.
Sim, aqui. E metes aqui a tocha. Vamos então acabar. Bem, já encontramos aqui uma gruta. Boa. Como é que vamos descer? Não gosto do sol. É alguém para casa. Vamos para ver. Ah, está ali um skeleton. Merda! Merda! Ah, não! Saída! Não, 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 não! Foda-se! Ui! Me gusta desta grupa. Bem, que susto! Meu Deus! Ah, não tenho tochas. Então, vamos aqui pegar neste ferro. Ah, vem aí alguém. Como é óbvio, deve ser outro esqueleto ou um zumbi. Deixa-me fazer aqui tochas, senão morro aqui às escuras. Vou também aumentar a luminosidade do meu computador. Boa. Penso que está muito. Sim, está bom. Bem, nós não nos podemos perder daqui de saída. Que nós não temos qualquer tipo de guia. Para nos ajudar, vamos só aqui pegar neste recurso. Ah, não consegui ver aqui. Deixa eu ver, espreitar aqui para dentro. Não, não. Porquê? Não. Mas como é que aqui está sol? Está fechado. Ah, não está fechado, não. Ok. Jesus! O que tu queres? Ah, pois. Cuidado comigo. Levas uma espadada no estômago. Jesus! Não está a ver? Isto é enorme. Bem. Eu vou começar a minar. Bem, este episódio era mais para construir a minha casa, mas como tinha que vir à procura do coal, aproveitamos e vamos minar aqui um bocadinho. Porque minar é bonito. E vocês gostam. Mas
não vai ser melhor o resto do episódio, porque pelos vistos só temos mais 5 ou 4 minutos. Vamos então, aqui abaixo, buscar só mais um bocadinho de cola, de carvão, mais um bocadinho. Bem, penso que está a correr bem este segundo episódio. Bem, dei uma espreitadela para nos links que eu vou deixar em baixo, porque vão ser links de canais de pessoas assim, pó amador como eu, assim, colegas meus que eu conheci através do YouTube, colegas mesmo bons. Não consigo ver, por isso não vou. Jesus! Deus meu! Bem, eu vou só então mirar esta parte aqui e depois vou-me embora. Eu vou começar a postar, tipo, por exemplo, acho eu que vai dar dois episódios, dois vídeos por dia, dois vídeos de qualquer tipo de jogo. Eu vou começar a postar no Minecraft primeiro, e se der certo, vou começar a modificar. Já se nesta tocha, vou por aqui ao lado, isso. Sim, já se vê melhor. Vou começar depois a modificar quando tiver o meu portátil. O meu portátil, como é que eu hei de explicar isto? Um visor. Boa, está ali a coisa. O visor partiu-se. A limpar, eu estava a limpar e puxei para trás um bocadinho o ecrã e partiu. Foi para arranjar e tal. E 5 de junho está pronto. E ia pagar e ia trazê-lo para casa. Tipo, eu no início, mas está aqui uma pedra destas. Ok, eu não vim cá, mas nem sei como é que isto aconteceu. Mas ok, eu no início andava aí com canais de humor, mostrar a minha cara e isso, mas como eu filmava com a webcam do meu PC. Filme em HD e tal, mas não se compara a uma câmara de vídeo. E a minha está na Suíça. Quando eu fui lá, ficamos lá no hotel e tal. E deixei lá. Mas eu recupero na boa, tipo, é sempre aquele quarto que nós ficamos e aquilo. Eles já me conhecem e tal, e eu já liguei para lá. Falei lá com esses gajitos. Eles disseram tudo bem, não te preocupes. Que a câmara já está no nosso poder e tal. E ninguém te rouba. Eu, ok, espero que seja assim como vocês estão para aí dizer. Dá, motherfucker! Yeah! Não! Like a lollipop! Run, Forrest, run!
Bom dia. Lá não, isso não ataca. Final fim, olha a vaca. Está de via, és cego ou estás-te a fazer de cego, pá? E agora que reparei que fizemos um stack de 60. Oh my god! Tenho que fazer normal. Tenho que fazer um baú e é já. Bem pessoal, isto vai acabar por aqui. No terceiro episódio vai a casa, já está mesmo pronta. Desculpa lá só, mas vai ter que ser, senão vamos estar a perder muitos episódios a tratar da casa. Bem pessoal, fiquem bem e esperem pelo terceiro episódio. Que é já a seguir.